Olá e vamos a mais um vídeo da série Jogo Rápido. Eu sou Adriano Vale, sou mestre FIDE e criador da Academia Xadrez Vale, com sede física em Brasília e cursos online e aulas ao vivo para todo o Brasil. Mais informações na descrição do vídeo. Vou clicar aqui 5-3, fevereiro está acabando, mas desses testes aqui de fevereiro, a Larsen já ficou aprovadíssima de brancas e a Owen. Nós estamos aqui em fase de testes, mas é algo que eu posso jogar também. Levar para a série pensando alto. E lá eu vou aprofundar nessas linhas. Bom, aqui eu tenho o E6. O E6 é uma possibilidade. Depois jogar com o bispo B4. E tem o G6, duplo fianqueto. Vamos jogar de novo a hipopótamo, por essa ordem. Tem várias ordens que a hipopótamo você pode jogar, começando com a moderna, com G6, começando com B6, ou começando com D6, ou até com E6 de francesa. Tudo pode dar na hipopótamo, porque olha só, a gente vai jogando a hipopótamo, misturando com ideias da moderna. Pode cair numa pique, pode cair numa estrutura de dragão também, e até numa estrutura de Benoni, com C5, D5. Bom, esse aí eu já vou fechar a diagonal aqui, sempre para evitar qualquer perigo. Bom, ele quer trocar ali. Eu vou provocar talvez o A4 primeiro. Posso jogar com esse. E se ele ficar parado, eu sigo com cavalo D7, cavalo E7. Essa aí, hipopótamo. Pode ter um bispo H6, troca o bispo de casas pretas. É um ganho para ele. Mas eu tenho um recurso aqui de cavalo E7, H6. E uma ideia que existe na hipopótamo é fazer um roque manual aqui com rei F8, rei G8, rei H7. Bom, aqui ele vem com ideias agressivas. Eu vou jogar esse primeiro. Se jogar H5, eu jogo G5. Parece que o jogador começa a ficar impacientado com o hipopótamo. Pensa que pode atacar de qualquer maneira. É como o hipopótamo ali no na África, né? Animal perigosíssimo. Tá ali boiando, parece que tá dormindo. De repente, ele abre a boca. É, aqui eu posso fazer um avanço, né? Já. Por que não, né? Já dá uma desorganizada e força ele a pensar. Bom, ele defendeu aqui. Isso, bom, isso é uma característica da hipopótamo. Você, bom, posso jogar para C5, que vai ser um lance interessante. Então vou jogar esse aqui primeiro. Cavalo E7. Tá em vista C5. Temos que pensar direitinho, porque debilita um pouco. Sempre tem aquela questão do lance E5, que na moderna aparece. Aqui pode ser que não seja tão bom. Aqui eu estou até tomando, né? E o rei tem aqui o F8, é tipo um roque central. Bom, ele já provocou aqui, eu tenho que jogar esse. Não sei se tem sacrifício, acho que é muito otimismo dele. E aí começo a ter uma ação mais central aí, sempre com os lances B4 e G4 que agem no centro, desalojando os cavalos, né? Então, não deixe de estar jogando de olho no centro. Uma ideia hipermoderna essa da hipopótamo, né? Olha, ele já está começando a manobrar.
F5 é um pouco arriscado, né? Mas é parecido aqui com C5. E qual a consequência desse lance cavalo G4 dele? Eu posso esperar ele jogar e jogar F5, né? E ele vai poder fazer o quê aqui? Peão toma, peão toma. F5 agora não tem, porque está defendido. Vou jogar esse então, vou ficar na espreita. Se jogar cavalo G4, eu vou pensar seriamente aqui no F5. Não, então ele jogou diferente, mas já entregando um peão, ou tem compensações aqui? Acho que tem, né? Compensação ele tem. Toma, bispo, toma. Bispo H6, pode ser. Pode ser que ele venha e eu quebro ali, mas não tem tanto perigo. Bispo C3, né? Então vamos ver aqui o que é que eu posso fazer. Parece que tá bom, mas aqui tem uma certa debilidade. Vou deixar esse roque central aí, né? Nós vamos abrir. Abrir o centro. Ele vai tomar ali, vai ficar com o peão passado. São ossos do ofício, né? Talvez se ele tomar em H6 eu vá jogar C5. Certo. C5. O cavalo C6, o cavalo G8. Cavalo. Acho que eu vou jogar esse, defendendo o bispo. Ah, meu jovem. Meu jovem. Tava sob controle, né? Bom, vocês sabem, quem acompanha o canal sabe que tipo de vitória não me dá tanta satisfação, né? Porque o cara capivarou ali feio, né? Mas, por outro lado, a partida em si, seja vitória, empate, derrota, ela chama aqui para pesquisa. Essa parte que eu mais gosto é quando estamos aprendendo. Aqui tem muita transposição, então provavelmente essa posição vai aparecer ainda com mais partidas ali. Ou não, né? Aqui voltou a ter posição. Não, aqui já está um caminho bem independente. Mas se a gente pegar uma série de partidas aí, hipopótamo, vai ver posições similares. Às vezes não exatamente iguais, mas similares. Um dos exemplos mais importantes de hipopótamo foi Petrosian e Spassky. Eles jogando pelo campeonato mundial, se não me engano, jogaram duas. E o Spassky empata. Inclusive, eu acho que fica em uma, fica com uma boa pressão. Mas aqui vamos colocar a análise, né? Inclusive, esqueci aqui, eu ando usando mais o para essas análises o chess.com, ou essa análise simples aqui, que, bom, quando chega aqui nesse H4, a gente já pode dar uma avaliada, só não tem vantagem. Talvez aqui o computador considera uma vantagem maior, mas eu considero a hipopótamo perfeitamente jogável. Está no campo aí da moderna e da inglesa, Owen, né? Você pode ter essas estruturas. E você tendo uma familiaridade com Índia do Rei, muitas vezes com estruturas de francesa, ou até parecidas assim com porco-espinho, com a troca do peão C pelo peão D, vai dar uma espécie de porco-espinho. Então você consegue se orientar, sempre prestando atenção nas estruturas. Isso acontece muito também com a abertura Larsen de brancas, que você tem que ter mais um conhecimento geral de abertura, de estruturas, e vai escolhendo no momento certo, você vai escolhendo essa ou aquela estrutura. Então H6,
a que ele considera boa vantagem, tem sempre que tomar umas decisões, né? O D5 que ele indica ali, bom, já deixou de indicar, mas é 5, é um tipo de Índia do Rei, não tá uma Índia do Rei ideal para as pretas, esse bispo está aqui, mas você consegue jogar aqui dentro de um plano até, jogar cavalo E7 e F5. Cavalo D7, cavalo C5, pode depois tirar esse bispo dessa diagonal, né, voltar. E o que acontece sempre? Qualquer vantagem apontada pelo engine, ela não se sustenta na prática nem no nível de super grandes mestres. Então, pode acompanhar partidas aí com o engine, você vai ver que uma hora ou outra oscila a vantagem que o engine dá baixa, às vezes pelo próprio alcance ali do engine, que ele começa a ter uma ideia mais clara, as variantes vão avançando, né? E aqui tá baixando, agora baixou bastante. G5 é o lance, e agora com essa manobra, que é um pouco do excesso de tempo que ele tem. Isso acontece na porco espinho também. Você está sólido e fazendo lances ainda que precisa fazer. E ele começa a fazer. E agora? O que é que eu vou fazer? E às vezes vem uma manobra dessa, não muito feliz aqui. Desenvolvi. Ele considerava o desenvolvimento por F6. Sempre existe essa flexibilidade, apesar de você ter um gabarito aí para seguir, uma hora ou outra você pode fazer um lance fora do script ali, né? Tem um gabarito e você pode ter uma elasticidade para você variar. Esse aqui ele não considerou bem, esse, quer dizer, não considerou um bom lance. Preferia desenvolver em F6, já está dando um ponto para as pretas. Excelente, né? Porque ameaça B4, ameaça tira essa casa aqui, né? Se vier um F3. Olha só, aí vem a ideia do C5. Excelente posição. Temos que concordar com o engine dessa vez. Bom, aí veio aqui cavalo E7, ele jogou F4, que não foi bom. Eu tomei e tomei aqui. Olha aí como a posição ficou satisfatória. Tá dando aqui negativo. Quando ele toma aqui, ele dá bispo C3, que forçaria a tomar, mas agora ele muda de ideia e dá C5, que foi o lance que eu joguei. E aí uma ilusão de ótica total aqui, mas a partida estava bem equilibrada. Ele veio com um presente aqui para mim, né? Bispo G7. E aí a vantagem subiu enormemente, porque além de ganhar a peça, eu ainda tenho a ameaça aqui de bispo H6, né? Então assim, deu para testar e foi aprovada aí a posição da hipopótamo. É uma linha que pode perfeitamente estar na série Pensando Alto, nas minhas linhas oficiais. É uma linha que eu teria tranquilamente jogaria numa partida pensada, num torneio mais importante. Então é isso, esse foi mais um vídeo da série Jogo Rápido. Até o próximo, valeu!